um vlog de férias, né? Como já deu pra perceber. Tô aqui na praia e neste exato momento vou gravar vídeo. Então aqui está a minha câmera. Julia Bey está aqui comigo, mas eu não vou mostrá-la, porque senão ela vai se esconder, que eu já sei. Acertou. Julia Bey, minha cunhada, gente, pra quem não conhece. Mas então tá, então vamos gravar vídeo. Então, gente, estou aqui no meu quartinho esperando, porque daqui a pouquinho estamos indo levar a minha cunhada Júlia B no aeroporto, que ela tá indo pra São Paulo. E aí a gente vai, o aeroporto vai ser o aeroporto de Navegantes, então a gente vai ter Navegantes levar ela. E depois a gente vai pro Joinville, porque meu pai tem que ir no hospital lá, tem uma criança, chamaram ele, pra ele ir lá atender a criança no hospital. E eu e minha mãe vamos aproveitar para ir no shopping. E é isto. Bem parado mesmo, assim, o trânsito. E quando a gente estiver voltando mais tarde, a gente vai ter que entrar nesse trânsito. Então está tenso. Muito tenso. Está tudo parado. Fui no shopping com a minha mãe. Agora eu vou pegar umas coisas aqui que eu quero pegar aqui no meu quarto pra levar pra praia, que eu esqueci aqui. E daí a gente vai voltar pra praia, pegar o congestionamento. Agora essa de madrugada. Essa madrugada meu namorado chega, que eu estou muito ansiosa. E tenho recebidos muito mara lá na sala, que eu vou dar uma mostradinha bem por cima pra vocês, porque eu vou fazer um vídeo só com as coisas desses recebidos. Maravilhoso. Então, gente, já cheguei aqui em Piçarras e esses são os recebidos. Tudo estabilo, ó. Eu estou apaixonada, já comecei a testar as canetas e com certeza vou fazer um vídeo só com isso, os produtinhos no canal. Vai ser top, hein? Então, gente, estou aqui na cozinha. São 1h05 da manhã. Meus pais já estão dormindo, mas meu namorado vai chegar, tipo, umas 4 horas, eu acho, 4 e pouco aqui. Então, não sei se eu durmo pouco, se eu, o que que eu faço. Mas me deu fome, então eu vou ver se eu como alguma coisa agora. Porque eu tô vendo que, por mais que a gente dormir, eu vou ficar ansiosa e não conseguir, porque ele tá vindo. E a gente já não se vê faz uns, sei lá, umas 3 semanas. Então, tô tendo saudadinha já faz tempo. Então é isso, vou comer alguma coisa, eu acho. Bom dia! Então, meu namorado realmente chegou às 4 e pouco da manhã. Eu tava, tipo, dormindo daí. Mas ele falou, tô aqui na frente, então eu fui abrir lá pra ele. Agora são 9h20 da manhã, sim, eu já acordei, tipo, dormi super pouco. Porque eu tô indo fazer a unha às 10 horas. E tá chovendo super lá fora. Então, já tem que ficar em casa hoje, vou só fazer as unhas. E é isso, gente. É isso. E dá um oi. Só dá um oizinho. Agora voltei da praia. Estou recrutando o namorado e o pai para treinar. Vamos ver se eu obterei sucesso. Tá, amor? Vamos? Vamos, amor. Vamos, né? Sim. Sim. Sim.
Tá gostoso o lanchinho, amor? Sim. Fala, gente! Então, hoje é sexta já. Tô meio sumidinha, porque hoje a gente realmente não fez nada. A gente só dormiu, almoçou, descansou e tudo mais. E agora são 2:30 da tarde, eu vou começar a me arrumar. Porque hoje tem Vila Mix. Então às 4 horas começa a Vila Mix, já são 2:30, então eu tô um pouquinho atrasada. Mas já tomei banho, então agora é só make o cabelo. E vamos para o Vila Mix. Ai, vai ser muito bom, já fui no ano passado. E não podia deixar de ir de novo esse ano, já que estarei aqui, pertinho no Vila Mix do Beto Carreiro. Então eu vou lá. Vai eu, meu pai, minha mãe e o namorado. Então é isso. Mexendo no computador agora, porque eu tenho um vídeo pra liberar antes de sair, então eu vou liberar ele agora e partiu. Aproveitar agora pra mostrar aqui o look pra vocês. É uma blusa de telinha com um topzinho por baixo e um short jeans com muitas aplicações na frente e atrás. Uma combinaçãozinha confortável, porque vai ser uma noite bem longa. O show começa às 4 horas e vão até no outro dia de manhã. Então, vamos longe. E tem que ser uma roupa bem confortável também. Eu não vou de salto, eu tô com uma sandalinha de amarrar bem fofinha, preta, também pra ficar bem confortável. Óbvio. Eu acabei não indo de sandália porque tava chovendo, fui de tênis. E eu quero só mostrar pra vocês o resultado dos nossos sapatos, tá? Porque tava chovendo muito, a gente ficou na chuva mesmo. Tipo, a gente ficou num lugar que tinha cobertura, então a gente ficava transitando ali pra secar um pouco, voltar pra chuva e tal. Mas olha como ficaram os sapatos. Essa aqui é a bota que meu namorado foi. Olha só o estado. E o meu tênis, que não está mais tão branco. Muito triste, porém real. E agora tá tendo churrasco, porque um vizinho aqui nosso passou o vestibular de medicina também. Então tá tendo churrasco com o trote dele ali fora. Não vou mostrar, porque eu não sei se eles deixam eu filmar e tudo mais, essas coisas. Mas então eu vou ali com meu namorado e a gente vai ficar ali com eles agora almoçar e fazer o trote no menino. Então, gente, esse foi o vlog de hoje. Espero muito, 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 muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, de curtir o vídeo e de me deixar aí um comentário dando sugestões, dando mais dicas e também me falando aí o que vocês querem saber. Agora nas férias eu acho meio estranho fazer vlog, porque parece que eu não faço nada, então às vezes eu esqueço de mostrar, porque eu não tô fazendo nada na verdade. Mas eu espero muito que vocês estejam gostando. Então um beijo e até o próximo vídeo.